O meu nome é Fábio Luiz, fui convidado a participar do festival que faz parte do projeto de extensão da cultura francesa. E a relação que tenho com o festival e com a música e com a cultura, não só francesa, é a relação desse instrumento que é o acordeon, que para nós aqui no Nordeste é sanfona, com a música tradicional, com a música popular de vários lugares do mundo. Eu tive contato a primeira vez a convite dos professores, dos coordenadores do projeto de extensão e do Festival da Cultura Francesa, da Música Francesa, quando ainda era aluno da UFC. Participei por 3 edições do festival, representando o grupo de choro da UFC. Hoje eu sou egresso do curso de música de licenciatura da Universidade Federal do Ceará e mais uma vez fui convidado a fazer parte dessa nova edição, dessa nova versão do Festival da Música Francesa, da Cultura Francesa. Como eu não sei ainda me expressar com a língua francesa, eu quero me expressar através de uma linguagem universal que todos vocês podem entender, que é a música. Por isso, eu vou fazer 2 peças com a minha versão, com esse instrumento, usando os recursos que eu tenho, fazendo uma união entre o Brasil e a França.